Ó Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos. Por suas feridas, cura-nos. Por sua morte, ergue-nos. E por sua ressurreição, conduze-nos à vida eterna. Salmo 62, dos versículos 5 ao 12. Tranquiliza-te em Deus, ó minha alma, pois dele é que vem minha esperança. Somente ele é minha rocha e minha salvação. É ele a minha defesa. Não sofrerei abalo. Em Deus está a minha salvação e glória, minha fortaleza e meu refúgio estão em Deus. Confie nele em todo o tempo. Expanda-se na sua presença o coração de vocês. Deus é nosso refúgio. As pessoas são apenas um sopro fraco e as de elevada estirpe são mentira. Pesadas na balança, todas elas são mais leves que a vaidade. Não confiem na opressão, nem se vangloriem na rapina. Na riqueza, quando aumenta, não ponham nela o coração. Deus falou uma vez, duas vezes tem ouvido. O poder pertence a Deus. A ti, Senhor, pertence a misericórdia, pois é retribuído a cada pessoa segundo suas obras. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo. Digam todos e todas. Como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Palavra de Deus escrita no Evangelho de João, capítulo 3, versículos 16 e 17. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito, para que toda pessoa que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Porque Deus enviou o seu Filho ao mundo, não para julgar o mundo, mas para que o mundo fosse salvo por meio dele. Palavra do Senhor, digam todos e todas, demos graças a Deus. Irmãs e irmãos, paz e bem. Oremos pelo povo brasileiro e por toda a humanidade. Oremos pelas populações originárias, os povos nativos. Oremos pelas comunidades quilombolas. Oremos pelas pessoas que foram colocadas em condição de miserabilidade por conta desta política econômica perversa que empobrece cada dia mais o nosso povo. Oremos pelas pessoas em situação de rua, pelo povo das periferias de nossas cidades. Oremos pelos excluídos, pelos marginalizados. Oremos pelas famílias enlutadas pela Covid-19. Pai de amor materno, a tua misericórdia confiamos todas as pessoas falecidas. Que o teu amor infinito abrace todas as pessoas, as que partiram e aquelas que sofrem com o luto. De forma especial, lembra-te e todas as pessoas falecidas cuja fé só é conhecida por ti, e de todas as que morreram na paz de Cristo, e cujo nome gravado em nossos corações apresentamos a ti. Fortalece, ó Senhor, todas as pessoas enlutadas, para que tenham confiança em tua misericórdia e enfrentem com coragem e serenidade os dias futuros. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo
e com o Espírito Santo, um só Deus, agora e para sempre. Amém. Oremos por toda a humanidade. Oremos. Ó Deus, Criador e protetor de todo o gênero humano, intercedemos humildemente pelas pessoas de todas as classes e condições. Digna-te fazer-lhes conhecidos os teus caminhos e manifesta a todas as nações a tua eterna salvação. Pedimos especialmente a favor da tua Santa Igreja, a fim de que ela seja de tal maneira guiada e governada por teu Espírito Santo, que todas as pessoas que professam a fé cristã sejam conduzidas no caminho da verdade, em unidade, paz e retidão. Confiamos finalmente à tua bondosa mão todas as pessoas que de qualquer modo se achem aflitas ou perturbadas, a consciência, o corpo ou na situação da vida, particularmente aquelas por quem as nossas orações são desejadas. Suplicamos que as confortes e alivies em todos os seus problemas, dando-lhes paciência no sofrimento e força para vencer as aflições. E isto nós te rogamos, por amor de Jesus. Amém. Senhor, tem misericórdia de nós. Derrama teu Espírito Santo, Senhor. Consola e ampara a dor de tantas pessoas. Dá, Espírito Santo, discernimento àquelas pessoas que ainda, apesar de tanta morte e sofrimento, negam a grave realidade da pandemia da Covid-19 e se recusam a utilizarem as prescrições da segurança sanitária e lançam fake news contra a vacina. Senhor, tem misericórdia. Nos dá ânimo e força para lutarmos pela verdade, por um país mais justo e humano, solidário e fraterno. Um país verdadeiramente democrático e verdadeiramente soberano. Ouve-nos, Senhor, diante de tanta calamidade, de tanto desamparo, de tanto desgoverno. Ouve nosso pranto, ó benigno Senhor, pois já não temos a quem recorrer. Falta-nos auxílio, estamos em desespero. Manda-nos pessoas para quem teu nome trabalhem pela nossa proteção e defesa. Aumenta a nossa fé, para que possamos resistir a esta provação, na certeza de que, ao fim de tudo, ninguém ficará em desamparo. Pois Jesus Cristo é nosso Senhor, e por sua ressurreição nos dá vida, e vida em abundância. Faça sua prece, sua oração pessoal. Coloque diante da presença do Senhor a sua vida, o seu ofício. Coloque diante da presença do Senhor os seus talentos, dons. Coloque diante da presença do Senhor os seus pedidos de oração. Senhor, escuta a nossa prece. Seja conosco, Senhor, não se afaste de nós. Coloco diante da presença do Senhor os pedidos de oração no chat, na estreia.
nos comentários dos vídeos. Senhor, tem misericórdia de tantas pessoas que sofrem. Consola, ampara, fortalece a cada um. Fortalece familiares, amigos. Dá a essas pessoas força para que possam ajudar a essas pessoas que sofrem com problemas de ordem física, de ordem mental, emocional e de ordem espiritual. Senhor, cura-nos. Faça sua prece, sua oração, pessoal. Rezemos o Pai Nosso. Pai Nosso, que estais nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje, perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Recebam todos e todas as bênçãos de Deus. Que possamos ter um final de noite abençoado, um bom descanso, um sono reparador. Que possamos despertar para o dia de amanhã, o dia do domingo, o dia do Senhor, renovados na força do Espírito Santo. O amor de Cristo nos atraia. O poder de Cristo nos fortaleça no seu serviço. A paz de Cristo encha os nossos corações de alegria. E renove com esperança a nossa fé. A graça de Cristo nos faça fiéis e fortes para cumprirmos a sua vontade, a fim de que possamos viver com Ele na sua glória. E a bênção de Deus Onipotente, Pai, Filho e Espírito Santo, seja conosco. Conosco permaneça. Para sempre. Amém.